Fala galera, tranquilo? Começando mais um vídeo do canal Bota e Mochila. E hoje nós estamos aqui no litoral norte de São Paulo, no município de São Sebastião. E a praia que nós vamos mostrar para vocês hoje se chama Praia Preta. É uma praia muito bonita, ideal para criança. Hoje o mar está um pouquinho revolto, o tempo está um pouco fechado. A gente vai mostrar para vocês essa maravilhosa praia. Para quem não conhece, fica ligadinho até o final do vídeo aí, que você vai conhecer essa bela praia.